Está em cartaz no Museu de Arte Assis Chateaubriand, o MAAC, uma exposição que comemora os 50 anos de sua criação. O espaço guarda um rico acervo de importantes artistas do país. A diversidade esteve por lá. Foi em outubro de 1967 que Campina Grande recebia seu primeiro museu. A iniciativa foi do então empresário da comunicação no país, Assis Chateaubriand. O objetivo de Chateaubriand era interiorizar, democratizar as obras de arte, trazer para o interior do Nordeste o conhecimento das obras de arte. E nesse programa que ele instalou para o conhecimento de arte, ele escolheu três cidades que seriam premiadas com o museu: Campina Grande, Olinda e Feira de Santana. São chamados três museus irmãos do projeto da campanha de Chateaubriand, Bandeira de Melo. A instalação do museu foi em uma das principais avenidas da cidade, a Floriano Peixoto. Ao longo desse tempo, ele já se mudou para outros prédios até retornar em 2015 ao seu local de origem. O primeiro espaço que ele ocupou foi esse espaço aqui. Posteriormente, ele foi transferido para o Museu Histórico e Geográfico, que fica de frente à Catedral. Após ele estar lá, foram construídos o Museu de Arte no Parque do Açude Novo, que ele ficou até a construção do terminal rodoviário. Não era possível manter essas obras de arte naquele terminal, certo? A fuligem dos automóveis, o pouco acesso, danificaria com certeza todas as obras de arte. Então o museu voltou para a sua casa original. Na época da sua inauguração, um novo espaço de arte rendeu matéria para uma então famosa revista da época, o Cruzeiro. Na última sexta-feira, foi aberta uma exposição para comemorar os 50 anos do MAAC. O museu tem um acervo de 164 obras de importantes artistas brasileiros, como Portinari, Di Cavalcanti e Pedro Américo. Disponíveis para visitação estão 50, em cartaz nessa exposição de longa duração. A gente fez uma pesquisa ao arquivo daqui da instituição, tentando levantar informações sobre as primeiras aquisições, né? E aí a gente já identificou nos inventários, na documentação do museu, que a gente tem 164 obras adquiridas, quer seja por doação, quer seja por compra, durante o seu primeiro ano de vida. Então, a partir daí, eu tracei uma linha narrativa, a partir do acervo, que conte, né, a ocorrência dos movimentos artísticos, estéticos e culturais no Brasil, do século XIX ao século XX. A mostra está dividida em quatro espaços que apresentam artistas e suas obras de diferentes períodos das artes plásticas. Então, sala 1, a gente tem a pintura acadêmica do século XIX, do academicismo histórico, até o início do século XX com a Belle Époque brasileira, que é um movimento artístico que acontece na França, mas que chega ao Brasil a partir de 1822. E na sala 2, a gente tem então o modernismo, o primeiro e segundo ciclo do modernismo, um movimento cultural importantíssimo que acontece nas artes visuais, na música e na literatura. Na sala 3, a gente tem a segunda metade do século XX, com vários movimentos artísticos influenciados sobretudo pela terceira revolução industrial, influenciados pela genética e pela comunicação. Então a gente vai ter movimentos artísticos representados a exemplo do informalismo ou geometrismo abstrato, e o concretismo e das outras vanguardas que vão chegar e influenciar os artistas brasileiros e também obras de estrangeiros que nós temos. E encerramos na sala 4 com a arte, a pintura naïf ou a arte primitivista, tanto com artistas de referência nacional e de outros estados, como os artistas de referência nacional paraibanos, a exemplo de Irene Medeiros, Miguel Guilherme, J. Lucena e Alexandre Filho. Entre os convidados da noite, um antigo funcionário. Seu Marco Antônio era auxiliar de cultura e trabalhou no espaço por 40 anos. Responsável em conservar as obras e montar as exposições, ele tinha uma relação mais próxima com o arcevo, como nos contou sobre um episódio que viveu com o quadro Perna de Pau e Sua Senhora, de Portinari. Eu fui quem ajudei com outro companheiro, tirar da caminhoneta, bem embaladinho, desembalei todinho
e fui em colocar junto com o diretor e mais outro auxiliar, para em colocar na exposição que só estava faltando ele para montar. Me sinto uma pessoa muito orgulhosa de ter entrado aqui com 17 anos, hoje estou com 71 anos e ainda estou presenciando um momento desse maravilhoso. Eu só tenho a agradecer a Deus por isso. O legado artístico deixado por Chateau aos paraibanos é reconhecido até hoje pela riqueza do acervo do museu, um importante espaço de cultura pouco apreciado nos dias de hoje pelo grande público. Ele tem toda a estrutura da arte brasileira, da arte clássica até a arte de vanguarda, aqui. Você tem mais de 100 obras que elas são super significativas no processo das artes visuais brasileiras. Então, ele tem um significado que eu acredito que, me parece que a cidade não tem a dimensão dessa importância de artistas de Cavalcante, Portinari, Cícero Dias, Rubens Gershman, o Antônio Dias, ele é grandioso nesse sentido.